Fala, Vaquirama! Tudo bem com vocês? Comigo tudo na paz, graças a Deus. Eu sou Robson. Sejam todos bem-vindos na família Didi do Vaqueiro. Iniciando mais um vídeo aqui, Vaquirama. No vídeo de hoje, Vaquirama, vamos estar encabrestando os potros ali. Tem dois potrinhos ali pra gente estar encabrestando, então... Então, Vaquirama, hoje a gente vai estar encabrestando ali. Tem dois potrinhos precisando de ser encabrestado ali. Já mandei os meninos prender os potros ali. Já que nós dá início aí, o vídeo vai estar bacana demais, beleza? Já fica no vídeo aí se vocês têm interesse de aprender como encabrestar um potro novo. Se vocês têm seus potrinhos novos aí e quer encabrestar, já fica com o Robson aí, que o Robson ensina passo a passo. Ensina você a ter todos os cuidados aí para não machucar o potro, beleza? Tem que ter muito cuidado, Vaqueiro. Tem que ter muito cuidado porque o potro novo é bem fácil de você estar tá machucando o potro novo na primeira vez que você pega ele, na primeira vez que você amarra ele. Tem que ter todo o cuidado do mundo para não machucar o potro, beleza? Então, se já interessa nesse vídeo, fica no vídeo e até o final do vídeo, beleza? Se gostar do vídeo, já sabe, deixa um like para nós, se inscreva no canal, compartilha, né, para seus amigos aí, dá essa moral para a opção. Dessa força pra gente aí e simbora pro vídeo. Olha o potro de castanha aí. Esse potro aqui, Vaqueira, esse potrinho aqui, eu não gosto de estar encabrestando dessa idade. Esse potro hoje deve estar com o quê? Esse potro hoje ele tem em média aí 5 meses, de 4 a 5 meses. Não tá velho não, ele tá um potro novo, só que já tá sabido. Já tá bruto. Ele é um potro que não é filho de uma égua mansa de sela. Tem isso também, Vaquirama. Quanto o potro é filho de uma égua mansa de sela, o potro é bem mais fácil para você trabalhar ele, ó. Então, ele é filho de uma égua que é mansa de cabresto, ou seja, nesses 4 meses de vida dele, 4, 5 meses, ele teve contato com pessoas poucas vezes. Então vai ser um potrinho que vai dar trabalho para a gente estar pegando ele. O que eu peço para vocês, encabreste seus potros bem mais novo. Quanto mais novo, melhor. Esses dias teve um inscrito que ainda me perguntou: Robson, meu potro ele tem 2 meses, eu posso encabrestar? Pode, sem problema algum. Agora tem que ter muito cuidado. E quanto mais novo, melhor. Por que que eu gosto de estar encabrestando novinho? Porque... eu nem uso corda. Encosto nele ali devagarzinho, abraço com ele, seguro ele de mão, pronto. E já vou amansando ele sem corda. Fica bem mais fácil. E no caso desse potro aqui, ele já tá um potro forte. Vou ter que estar tentando pegar ele e tá encabrestando ele aí. Vocês acompanham aí. Ele já tá um potrinho bem forte, ó. Bora pro vídeo aí, bora pro vídeo. Vou estar posicionando a câmera aqui e vamos começar a trabalhar ele aí pra ver se a gente pega ele. Separando ele aqui, o legal seria em um redondel, né? Como a gente não tem um redondel, vou estar trabalhando ele nesse curralzinho menor aqui e vamos ver se vai dar certo. Essa parte dele aqui da mãe. Deixa aí, pode deixar aí. Tá forte ele, viu, tio? Tá forte, tá? Seria bom. Se o Robert der uma pequena. O ideal seria até eu tirar a mãe dele ali da beira, ali, pra ele não ficar com sentido na mãe. Presta atenção, Vaqueirão.
Vamos estar dando uma trabalhada nele aqui, vamos ver o que que ele, qual é a intenção dele. Deixei ele se acostumando com a nossa presença aqui. Vamos dar uma trabalhada nele, né? Devagarzinho, sempre com calma. Com calma para ele não bater na cerca. Calma. Olha aí, ó, vaqueirão. Poto brabo é assim, ó. Esse poto, ele é um poto brabo. Ele foi criado no mato. Ele é um animal chuco, um animal bravo. Tem que ir devagarzinho. Castanhinho. Deixa ele se acostumando com a corda, ó. Castanhinho. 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 Tem que ter cuidado com coice. Um potrinho dessa idade aqui já dá coice, hein? Vamos botar ele para rodar mais um pouquinho. Mostrar que quem manda nele é nós. Castanhinho. Botamos a corda, né? Passamos um cabresto aqui. Vai dando uma acostumada. Ensinando ele. O que é corda. Você com calma, ó. Com calma. Castanhinho. Castanhinho. Vamos. Castanhinho. Castanhinho. Vamos. Castanhinho. Volta com o vídeo aqui. Fiquei sentido demais, né, Macrama? Gravei o vídeo, tudo belezinha, encabrestando o poto pra vocês. Narrei o vídeo todinho. Pensei que tava gravando. Não sei o que aconteceu. Que não gravou a parte da gente encabrestando o poto. A parte mais importante do vídeo eu acabei perdendo. Poxa, fiquei chateado demais, viu, Vaquerama? Nunca tinha me acontecido isso. E a gente fica chateado demais, viu? Fiquei chateado demais. Não sei se foi eu que mexi em alguma configuração da GoPro aqui. Não sei o que aconteceu. Só sei que eu perdi a melhor parte, Vaquerama. A melhor parte, a parte mais importante do vídeo, eu acabei perdendo aí. Não ficou gravado. Agora eu vou estar fazendo novamente aqui. E nesse tempo todinho, Vaquerama, eu narrando o vídeo achando que estava gravando. E não gravou nada. Não sei o que aconteceu. E agora o potrinho tá aqui, ó. Você está vendo que ele já descansou. Aquela hora ele tava mais calmo já, né? Tava mais bem trabalhadinho, tava deixando a gente se aproximar dele. Tá com o cabresto. Eu vou ver se eu consigo pegar ele aqui para vocês verem. É para acabar, né, vaqueirão? É para acabar com a gente, viu? Sei o que aconteceu com essa GoPro. Nunca tinha acontecido isso, não. Fiquei chateado demais. Castanhinho.
Aí, ó. Aquela hora mais cedo a gente trabalhou ele. Tava bonzinho pra gente trabalhar ele, tava suado. Tava cansado. Ele progrediu tão bem, vaqueirão. Tava tão calmo o potro, ensinei o passo a passo. Como vocês pegar o potro e tudo mais. Sempre falando, né, que tem que ter muita calma pra tá pegando o potro. Ensinei tudo direitinho, vaqueirão. Ensinando não, né? Mostrando a forma que eu faço. Eu sei que tem muita gente aí que faz até melhor do que eu. Então não é bem a palavra ensinando. É passando umas dicas. Passando umas dicas pra vocês que tem um potrinho novo desse aqui, ó. E tá querendo encabrestar. Potrinho novo, mas já tá bruto. Tá bruto já, viu? Tá chuco. Mas nós encabresta qualquer um, não tem jeito. É só ir levando com jeito. Potinho tá encabrestadinho. Encabrestadinho assim, conseguimos colocar o cabresteiro, né? Mas é o primeiro dia. Já é uma grande conquista. O primeiro dia você conseguiu colocar o cabresto. Não pode querer muita coisa. Vai trabalhando com ele aos pouquinhos. Isso tudo é novo pra ele, ó. Vamos ver se ele gira pra cá. Aí, ó. Vai ser lindo demais, viu? O potrinho vai ser lindo demais. Depois que você mexe, é que você vai ver a frente dele, ou a frente desse potrinho. Castanhinho. Tá caçando um nome pra ele, vaqueirão. Vamos tá caçando um nome pra ele aí. Deixa nos comentários aí. Deixa nos comentários um nome pra ele aí. Pra gente tá botando um nome nele. Sei lá. Castanhinho. Estrelinha, não sei. Ele tem uma mão branca. Tem uma mão branca e tem uma estrela na testa. Talvez tenha algum sinal escondido. A gente não sabe ainda. Mas tá aí, vaqueirão. Já consigo encostar nele. Já consigo fazer um contato com ele aqui, ó. Vai trabalhando com calma, ó. Forçou, você dá uma cobradinha dele. Você força um pouquinho. Você deu seu fogo, ó. Vira. Virou seu folga. Boa. Vai trabalhando com calma. O cavalo hoje, você trabalha o cavalo com o que hoje? O cavalo você trabalha hoje, Ares, pressão e aliveu. Pressão e aliveu. Precisou um pouquinho, você pressiona um pouquinho. Dá uma cobrada a mais, pressionou um pouquinho, ó. Se ele virar o fogo, aliviei. Ele vai entendendo que é melhor ceder, do que teimar, ó. Cedeu, você folga. Vai ensinando ele o que é corda, ó. Cedeu, você folga. Cedeu, você folga, pronto. Pensa num bichinho do olho ligeiro. Castanho bem feito. Vai dar um cavalinho bem feito, hein? Não vai ser um cavalinho ruim, não. Cavalinho bem feito. Depois a gente faz outros vídeos dele, mostrando outras vezes aí que a gente pega ele. Até quando ele tiver bonzinho no cabresto, ó. Eu costumo fazer assim.
Hoje é o primeiro dia, o primeiro contato com a corda. Eu não tiro ele desse curral pequeno aqui. Por que que eu não tiro? Porque se tirar o potro daqui, a chance dele sair desembestado é grande. Ele empinar, virar de costa. Porque ele não conhece nada disso ainda, né? Aí eu trabalho com ele num curral mais apertado, só pra gente tá trabalhando essa parte aqui, ó. A gente tá trabalhando a parte de contato com ele. Fazer um contato com ele, raspando ele. Castanho. Castanho. Então tá aí, vaqueirão. Tá aí. Peço perdão a vocês, porque não mostrei a parte mais principal aí, a parte principal, né, do vídeo, que era encabrestando o potro. Peço perdão a vocês aí, vaquirama, de coração. Da segunda vez aí, garanto a vocês que eu vou estar registrando tudo. Todo o processo aí, de eu colocando o cabresto nele. Sem corte, sem edição, sem nada. A minha intenção era mostrar tudo pra vocês. Mas, infelizmente, não deu. Aconteceu esse problema aí, nunca tinha acontecido, né? Deu perder as imagens que eu tinha feito aí. Infelizmente, deu esse problema aí. Bem na hora da gente cabrestar o potro. Beleza, maquinão? Perdi muita coisa aí. Perdi a parte que eu encabrestei ele e toda a parte que eu trabalhei com ele, soltando ele e tudo mais. Perdi muita coisa. Mas deu pra mim estar voltando aqui e estar mostrando ele agora encabrestado já pra vocês. Espero que dessa vez vai dar certo, né? Vou até olhar se tá gravando aqui, tudo belezinha. Tá gravando tudo belezinha aí, ó. Tá aí o potrinho castanho aí. Deixa nos comentários o que vocês acharam do vídeo. Se vocês gostou do vídeo, deixa o like pro Robson. Se inscreva no canal, dá essa moral pra nós e dá essa força pra gente aí, que ajuda demais. Beleza, vaquirama? Agora eu vou estar soltando ele mais a mãe aqui, pra ele estar mamando um pouquinho, deixar ele de boa aí. Tá deixando ele com a corda, né? Vou estar soltando ele bem mais tarde, lá pras 5, 6 horas da tarde. Eu solto ele e dou mais uma trabalhadinha nele. E já foi. Tá colocando a mãe dele aqui pra dentro, pra sombra, né? Colocar na sombra com ele aqui e já foi. Hein? Égua castanha tá linda demais, vaquirama. Ainda fiz um exame na égua pra gente botar com o cavalo. A égua tá forte. Tá linda, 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 linda toda. Égua castanha. Viu? A égua castanha tá linda demais. Tá bonita, hein? Castanhona tá bonita. Nós fez um vídeo tosando ela esses dias, ó. Já cresceu, já um pouquinho da crina. Tá bonita, hein? A espera não ser mansa de arreio. Quem sabe mais pra frente a gente não mancela de arreio. Ou então paga alguém, né? Pra tá domando ela de arreio aí. Bora ver aí.
Bora ver o que que Deus prepara pra frente aí. Beleza, Vaquirama? Esse vai sendo o vídeo. Espero que vocês gostem do vídeo. Se gostou do vídeo, deixa um like aí, se inscreva no canal, compartilha. Dê essa força pro Robson aí. E olha, Vaquirama, peço perdão aí, Vaquirama, de coração aí. Quero pra mim estar mostrando a parte mais importante, e a parte onde a gente conseguiu pegar o potro e onde conseguiu botar o cabresto no potro, mas infelizmente não deu. Beleza? Então é isso aí. Vou ficando por aqui. Vocês vão ficando por aí assistindo o vídeo do Robson, deixando um like pro Robson. E é nóis, Vaquirama, é nóis. Tamo junto. Vocês moram no coração do Robson aqui, viu? Valeu, falou. Jesus abençoe a todos vocês. E até o próximo vídeo.